Olá pessoal, e é dessa forma então que se faz para remover o som do teclado de descagem no Redmi Note 12. Para fazer isso, você vai em configurações, chegando nessa tela você vem até a opção de som e vibração. E agora, vemos aqui mais abaixo, configurações adicionais, e temos a opção aqui, ó, tons do teclado de descagem. Então se você não quer que saia som quando você utilizar o seu teclado de descagem lá, é só desmarcar essa opção. Desmarcado, pessoal, agora aqui no teclado de descagem, a hora que você for utilizá-lo, ele não tem mais som, tá ok? Bom, espero que esse vídeo aí, pessoal, ele tenha te ajudado de alguma forma. Não se esqueça aí de curtir, se inscrever e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!